Um incêndio numa área particular colocou em risco a principal reserva de mata nativa de Ribeirão Preto, a Mata de Santa Teresa. O incêndio foi controlado pelo Corpo de Bombeiros e deve ser investigado pela Polícia Ambiental. A Mata de Santa Teresa é uma estação ecológica do estado e é considerada uma área de proteção ambiental. O tempo seco nessa época do ano é uma grande ameaça a essa reserva, que já teve boa parte de sua área consumida pelo fogo há 6 anos. Temperatura alta, umidade baixa, tempo seco. Basta uma faísca para o fogo se propagar. Nos meses de julho e agosto, o Corpo de Bombeiros atendeu cerca de 100 ocorrências de incêndio somente em Ribeirão Preto. Hoje foi nesta chácara, na zona sul da cidade. A área queimada hoje, ela era dividida ali por duas vias, né? Que a gente conseguia ter acesso a duas vias de fluxo de veículos. E as duas bordas, os dois acostamentos estavam muito queimados. Então, existe uma chance grande de que isso tenha se iniciado pela área costada das vias e adentrado a mata. A preocupação com o fogo nesta área é porque ela está a cerca de 200 metros da Mata de Santa Teresa. A estação ecológica registrou há alguns anos grande incêndio que destruiu parte do local. Em 2014, o fogo atingiu quase 100 hectares da Mata de Santa Teresa. Não foi constatada a morte de animais, mas a perda da área verde foi grande. A suspeita, na época, era de que culto religioso com velas tenha provocado a tragédia. A justiça obrigou a Fundação Florestal a providenciar torres de monitoramento e câmeras, além da limpeza nos aceiros, faixas de terra que cortam a vegetação para evitar que o fogo se espalhe. Os vizinhos também são monitorados e foi por isso que conseguiram controlar o incêndio de hoje. Hoje a gente viu essa fumaça que se iniciou aqui, né, do lado da mata. E aí a gente já aciona a rede de parceiros que a gente já tem, já está bem, bem sólida, cada um já sabe o que tem que ser feito, né? Então foi o que aconteceu hoje. Como vocês puderam constatar, tinha tanto os bombeiros quanto a nossa equipe, né, dos bombeiros da Fundação Florestal, e também tinha os vizinhos com caminhão-pipa, cada um ajudando, né, conforme a gente já pré-estabeleceu em reuniões, em documentos, né? Então hoje foi a prática do que a gente já tem no papel. O resultado da recuperação da mata já começa a aparecer. Nessas imagens captadas pela equipe da Estação Ecológica, é possível ver desde onça parda, cachorro do mato e até um tamanduá bandeira. O próximo passo, segundo a gestora, é a restauração completa da floresta a partir de planos técnicos. A gente disponibilizou as áreas que foram atingidas pelo incêndio num programa do estado que chama Programa Nascentes. Essas áreas estavam disponíveis, né, no banco de áreas. Empresas que precisavam fazer compensação ambiental tiveram interesse, então elas estão dentro da mata agora fazendo uma compensação ambiental, mas ao mesmo tempo também restaurando essa área que foi atingida pelo incêndio em 2014.